blá blá blá. Eu quero ouvir blá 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 e sentir-te blá blá blá. Eu quero ouvir blá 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 e sentir-te. Sentir tudo o que se passa à minha volta, soltar a língua bem solta, fazer a escada da palavra até ti, para sentir-te. Sentir tudo o que se passa à minha volta, soltar a língua bem solta, fazer a escada da palavra até ti, para sentir-te. Blá blá blá, eu quero ouvir blá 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 e sentir-te. Blá blá blá, eu quero ouvir blá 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 e sentir-te. Blá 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 é o beabá da minha existência. Sem ele não há fluência, apetência e ciência. Dizem que uma imagem vale mil palavras. Nunca. Nem um filme inteiro vale mil palavras. E ainda assim, todas essas não chegarão para uma dissertação sobre a riqueza do seu filão. Não. Blá blá blá, eu quero ouvir blá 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 e sentir-te. Blá blá blá, eu quero ouvir blá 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 e sentir-te. Vou contar-vos um segredo. A unicidade da humanidade depende da educação do coração. Educa o coração, pratica a compaixão. Educa o coração, aprende o respeito pela diferença. Educa o coração para a dignidade. Só serei digno se dignificar o outro. A comunicação é o elo que nos une. A audição é um veículo para a comunicação. É a estratégia para a relação. Protege a tua audição. Não te deixes limitar. Tudo é comunicação e o teu potencial é infinito. Simplesmente dança. Dança e educa o teu coração. Daqui, Carlão. Não posso estar com vocês fisicamente, mas estou em espírito porque apoio esta causa. Um abraço.